Om Shanti, Namastê, seja bem-vinda, seja bem-vindo ao canal da Casa Shanti. Eu sou o professor Afonso, estou aqui para gravar uma aula, para dar uma aula para os meus alunos e vou gravar essa aula para vocês. Estou falando direto da pousada Águas Claras aqui em Búzios. Lembra que se você quiser vir passar uns dias aqui em Búzios, usa o meu cupom de desconto, está aparecendo aqui na tela. Aí na sua hospedagem, além de ganhar um desconto, ficar hospedado aqui nessa pousada maravilhosa, que é pertinho da Rua das Pedras, pertinho das praias, você ainda faz as minhas aulas de yoga de forma gratuita. Eu vou liberar a aula para vocês agora. No final, eu vou conversar um pouquinho com vocês sobre o Ekadashi, sobre o jejum. E hoje eu trouxe uma mensagem bem especial para compartilhar com os meus alunos no final da aula. Vou compartilhar com vocês também. Fica aguardando o seu like. Já deu like? Estou esperando o like. Vamos para a aula, vamos lá. Então vamos começar nossa aula, está na hora. Então nós vamos dar início à nossa prática, trazendo as nossas mãos unidas diante do peito, palma com palma, os antebraços paralelos ao solo. E nós vamos entoar juntos três vezes o mantra Om. Então inspire bem profundo pelas narinas. Hoje eu vou convidar vocês para relaxar os braços. Aí você pode abrir um pouquinho os olhos. A gente vai fazer uma técnica de introspecção que funciona tanto como um pranayama, como um kriya. É interessante a gente aprender essa técnica porque você pode utilizar ela em qualquer lugar que você tiver, no seu trabalho. Você pode fazer ela, inclusive, sentado numa cadeira, sempre que você perceber que a sua mente está agitada, que você precisa concentrar mais. Uma técnica boa para você fazer também. Antes de você estudar, antes de você fazer uma leitura, antes de dormir, vai acalmar a sua mente, que é o Yoga Mudra. No Yoga Mudra, a mão direita, lembra que o nosso lado direito representa o lado masculino, e a mão esquerda o lado feminino. Então a mão direita, que é o lado masculino, vai segurar o punho atrás do corpo. A mão direita segura o punho esquerdo, representando o abraço de Shiva, a Shakti, né? Da energia masculina e energia feminina. Aí antes de fazer, só me observa. A gente inspira profundo pelas narinas. Quando soltar o ar, a gente vai flexionar o tronco à frente. Vai descer o máximo que você puder. Se conseguir, encosta a testa no chão. Se não conseguir, vai até onde pode, encosta o queixo no peito. Segura com o abdômen bem contraído e os pulmões vazios. E aí, quando estiver aqui embaixo, com os pulmões vazios, a gente mantém 8 segundos. Então você desce. Eu vou deixar cada um fazendo no próprio ritmo. A gente vai fazer 4 vezes. Então, quando você descer, você desce, conta 1, 2, 3, 4, conta até 8. Terminou 8, você inspira subindo. Aí exala, relaxa os ombros e repete. Inspirou, aqui em cima não segura. Aqui você só sobe inspirando e já desce soltando o ar. Fica lá embaixo contando até 8, 4 vezes. Quando finalizar as 4 vezes, já traz as suas mãos à frente, posiciona as suas mãos em Shiva Mudra e fica com o corpo bem paradinho. Essa técnica chama Yoga Mudra. A palavra Mudra significa gesto, yoga. Então, tipo, é o gesto do yoga. É uma postura que é muito importante porque ela acalma o sistema nervoso, tranquiliza a mente, tá? E traz essa sensação de introspecção. Então, a mão posicionada, podem começar, a gente faz 4 vezes, cada um no seu ritmo.
equilíbrio aqui lá embaixo, você segura sem respirar. Esse exercício também é considerado um pranayama, né? Porque a gente trabalha a respiração, trabalhando a obtenção de uma nova energia para o corpo, para a mente. Esse exercício vai massagear o seu intestino, que vai melhorar o seu humor. Mas enquanto você está fazendo, perceba principalmente a alteração mental que esse exercício produz, como que ele age no seu sistema nervoso, te acalmando, te tranquilizando. Faça 4 vezes. Então, mantendo o corpo bem paradinho, percebendo os benefícios do Yoga Mudra. Nós damos início ao nosso Puja, a transmissão de energia através de visualizações. Então, a partir de agora, visualize, sinta e perceba. Mentalize uma grande nuvem de luz, na cor dourada, brilhante como o sol nascente, vinda do infinito, vinda do cosmos, vinda das montanhas, da natureza, do mar. Mentalize essa energia dourada, brilhante, se aproximando, envolvendo todo o seu corpo físico, do topo da cabeça até a ponta dos dedos dos pés. Mentalizando essa energia sendo absorvida pela pele, se aprofundando em você. Perceba essa nuvem dourada, brilhante, integrando o seu corpo físico ao seu corpo emocional, ao seu corpo mental, ao seu corpo energético. Percebendo a integração da sua aura com o seu corpo. Sentindo-se leve, flexível, saudável e com muita energia. Procure unir as pontas dos seus polegares, faça um giro com as suas mãos, leve suas mãos unidas diante do peito,
E com as pontas dos polegares, toque o centro da testa, estimulando o Agna Chakra, ponto de equilíbrio, de intuição, de espiritualidade. Faça uma pequena pressão com as pontas dos polegares no centro da testa. E nesse momento, realize o seu Sankalpa. Faça um pedido, um agradecimento. Coloque uma intenção, coloque um propósito para a sua prática, para o seu dia. Faça então mais uma inspiração profunda. E ao exalar com seus polegares, toca o centro do peito, ainda sustentando os olhos fechados, ainda sustentando a introspecção e a visualização de todo o seu ser envolto nessa energia dourada, brilhante. E a partir de agora, a cada expiração, mentalize essa energia dourada expandindo. E vai expandindo também o seu campo aurático nessa luz dourada, envolvendo todas as pessoas presentes aqui nessa prática. Dessa maneira, você cria um grande campo de força, de amizade, de respeito, de união. E vai expandindo essa energia dourada como sol, expandindo mais e mais, expandindo o seu campo aurático, preenchendo todo esse espaço, tornando esse espaço um espaço agradável, tranquilo, propício à sua prática de yoga. E ainda, com essa luz dourada, brilhante, deseje que todos os alunos que frequentam a Casa Shanti possam crescer em harmonia no caminho, na senda do yoga. Conecte essa sua energia dourada, brilhante, com todos os praticantes de yoga espalhados pelo mundo inteiro. Da mesma maneira como você envia essa luz, você é nutrido por essa luz. Nutrido pela energia sincera de todos os outros praticantes. E sentindo essa conexão, visualize o nome Shiva, agora banhado em luz branca, brilhante. O nome Shiva, banhado em luz branca, brilhante. Uma homenagem de gratidão. Uma reverência ao mestre criador do yoga. Através dessas visualizações, desses pujas, nós vamos emergindo de uma forma mais intensa e consciente na cultura tântrica, na cultura indiana. Também despertando em nós, de forma mais intensa e consciente, Shvara Pranidhana, a capacidade de admirar, de agradecer, de doar, respeitar, reverenciar e encontrar Deus em todas as formas nas quais Ele se apresenta. Na sua próxima inspiração, abre os seus olhos. E se você puder, mantenha suas mãos unidas diante do peito e a partir daqui você vai ficar de pé na frente do tapete. Se não puder, não tem problema, coloca as mãos no solo. É só um treino para a gente poder ficar de pé sem colocar as mãos no chão. Vamos ocupar a parte da frente do nosso tapete com os pés unidos, a ponta dos dedos dos pés apontadas para frente. Conecta bem o seu abdômen, levando o umbigo lá para dentro. Contrai os esfíncteres anal, genital. Se puder, ativa a respiração Ujjayi para te dar mais força, respiração vitoriosa. Vai trabalhar com todos os seus bandas, seus feixes energéticos, se não, respirações profundas durante toda a prática. Saudação ao Sol A, Surya Namaskara. Eleva os braços, se inspire e olhe para as mãos no alto, alonga. Solta o ar, recolha todo o corpo, leva o queixo no peito e a testa nas pernas embaixo.
Inspire, olhe para frente, alongando um pouquinho a coluna. Eu exalar, leve os dois pés atrás, começa devagar, desce devagar em Chaturanga, desce devagar, sente o poder dos braços. Inspire em Urdhva Mukha, abre bem o peito. Expire em Adho Mukha. Quadril lá no alto, postura do cachorro, olhando para baixo. Se precisar, dobre um pouquinho os joelhos, mas procure afundar o peito, levando o seu peito lá na direção das coxas. O abdômen contraído e a respiração, preferencialmente Ujjayi ou profunda. Dois. Três. Quatro. Cinco. Na próxima inspiração, caminhe à frente, alongue os joelhos. Expire e volte em Uttanasana, no queixo, no peito, a testa nas pernas embaixo. Cresça o tronco e os braços, inspire grande, olhe para as mãos no alto. Exala, mãos unidas diante do peito em Samasthiti. Segunda vez, inspire, cresça. Exala, recolhe todo o corpo com o queixo no peito. Inspire e olhe para frente. Ao exalar, os dois pés vão atrás, devagar, desça em Chaturanga Dandasana. Inspire em Urdhva Mukha, abre bem o peito, alonga, exala, Adho Mukha. Olha lá na direção do umbigo e respira profundo. Um, dois, três. Quatro. Cinco. Na próxima inspiração, caminhe à frente, alonga os joelhos. Expire e volte em Uttanasana com o queixo no peito, a testa nas pernas embaixo. Cresça o tronco e os braços. Inspire, olhe para as mãos no alto. Exala, mão diante do peito em Samasthiti. Terceira vez. Inspira, cresce. Expire e desce. Inspira, olha a frente, traciona, alonga as costas. Exala, os dois pés atrás, devagar, desce em Chaturanga. Inspira em Urdhva Mukha, abre o peito. Exala em Adho Mukha. Olha lá na direção do umbigo e respira bem profundo. Um, respira. Dois, lembra de apertar o abdômen, leva o umbigo lá dentro. Três, respira. Quatro, sem pressa. Cinco, na próxima inspiração, caminha à frente, alonga os joelhos. Exala, volta em Uttanasana com o queixo lá no peito. Cresça o tronco e os braços. Inspire e olhe para as mãos. Exala, mão diante do peito em Samasthiti. Quarta vez, inspira. Exala, recolhe o corpo, contrai o abdômen. Inspire e olhe à frente. Exala os dois pés atrás, devagar, desce em Chaturanga. Inspire, Urdhva Mukha, abre bem o peito. Expire, Adho Mukha. Olha lá no umbigo, contrai o abdômen e respira. Um, dois. Respira. Três. Sem pressa. Quatro. Cinco. Na próxima inspiração, caminha à frente, alonga os joelhos. Exala, volta em Uttanasana, no queixo lá no peito. Cresça o tronco e os braços. Inspira grande. Olha para as mãos no alto. Exala, Samasthiti. Quinta e última vez. Inspira, alonga o corpo. Expira, alonga. Inspira, olha à frente. Exala, leva os dois pés atrás. Devagar, desce em Chaturanga. Inspira, Urdhva Mukha, abre bem o peito. Expira, Adho Mukha. Permaneça. Ou vá percebendo como que a sua mente vai mudando à medida que você está praticando Surya.
Perceba as diferenças que vão acontecendo de forma energética, na questão mental, na questão espiritual, na questão emocional. Perceba em você os benefícios que cada postura, que cada respiração na postura vai criando para você. Na próxima inspiração, caminhe à frente, alongue os joelhos. Respire e volte em Uttanasana com o queixo no peito. Cresça o tronco e os braços. Inspire, olhe para as mãos. Exala, mão diante do peito em Samastete. Surya Namaskar B. Utkatasana. Inspire. Uttanasana. Expire. Inspire, olhe à frente, faz devagar. Exala, os dois pés vão atrás, desça em Chaturanga, sem correria. Inspire, Urdhva Mukha, abre o peito. Expire, Adho Mukha. Traz o pé direito à frente. Virabhadrasana 1, a postura do guerreiro. Inspire. Expire. Desce em Chaturanga. Inspire, Urdhva Mukha. Expire, Adho Mukha. Leva o pé esquerdo à frente, postura do guerreiro 1, inspire, expire, Chaturanga Dandasana, inspire, Urdhva Mukha, expire, Adho Mukha e permaneça. Um, respira, dois, três, conecta bem as escápulas. Quatro, cinco, na próxima inspiração, caminhe à frente, alonga os joelhos. Respire e volte em Uttanasana com o queixo no peito e flexione os joelhos. Postura da cadeira, Utkatasana, inspire. Expire, Samastite. Última vez, Utkatasana, inspire. Uttanasana, expire. Expire, olha à frente. Expire os dois pés atrás. Chaturanga Dandasana. Inspire, Urdhva Mukha. Expire, Adho Mukha. Pé direito à frente. Virabhadrasana 1. Inspire. Expire, Chaturanga Dandasana. Inspire, Urdhva Mukha. Expire, Adho Mukha. Pé esquerdo vem à frente. Postura do guerreiro 1. Inspire. Expire. Desce Chaturanga. Inspire, Urdhva Mukha. Expire, Adho Mukha. E permaneça. Um. Busca a respiração. Dois. Respira. Três, quatro, cinco. Na próxima inspiração, caminhe à frente, alonga os joelhos. Expire e volte em Uttanasana com o queixo no peito. Flexione os joelhos, postura da cadeira, Utkatasana. Inspire, expire, Samastite. Faça mais uma inspiração bem profunda. Quando soltar o ar, entrelaça os dedos das mãos, aponta suas mãos na direção do solo e dando início aos asanas, inspire, eleva os braços. Expire e contrai bem o abdômen. E na próxima inspiração, fique na ponta dos pés. Sustenta concentrando o seu olhar num ponto fixo. Traz o seu umbigo para dentro. Expira. Um, imagina que você está tentando tocar o teto. Dois, leva o umbigo lá para dentro, contrai o abdômen. Três, ativa sua panturrilha, segundo coração. Quatro, melhorar a circulação corporal. Cinco, quando solta o ar, os calcanhares vão no solo. Faz mais uma inspiração bem profunda. E exalando, joga o seu quadril para a direita, inclina o corpo para a esquerda e permaneça com respiração profunda. Om, sinta todo o lado esquerdo sendo massageado.
2, o coração, o pulmão, o estômago. 3, o intestino do lado esquerdo. 4, aperta o abdômen para dentro. 5, retorna ao centro, inspirando. E exalando, você vai passar os seus braços lá para trás, junta a palma das mãos, entrelaça os dedos, inspire, afaste as mãos do tronco, e exalando, flexiona o tronco à frente. Leva o queixo no peito, afasta as mãos do tronco o máximo que você puder e permaneça. 1, contrai o abdômen, é para massagear o intestino. 2, afasta as mãos do tronco. 3, desbloqueando os ombros. 4, tirando o peso dessas articulações. 5, faz mais uma inspiração ainda na postura. E exalando, deixa suas mãos descerem para o solo. Tenta encostar a palma da mão inteira no chão. Pode ser na frente do pé, pode ser na lateral do pé. Leva o queixo no peito, aprofunda, respira. 1, joelhos estendidos. 2, a cada exalação as suas mãos descem mais. 3, vamos tentando chegar com o punho no chão. 4, contrai o abdômen. 5, você vai abrir os braços pela lateral para subir. Inspira, abrindo os braços. Solta o ar, entrelaça os dedos das mãos lá no alto. Inspira, fica na ponta do pé. Expira, contrai o abdômen e sustenta. Um, respira, equilibra. 2, alonga para tirar as dores das costas. 3, ativa bem a panturrilha. 4, ajuda o centro do corpo a ficar forte, contrai o abdômen. 5, quando solta o ar, os calcanhares voltam para o solo. Joga o quadril lá para o lado esquerdo, inclina o tronco para o lado direito e respira profundo. Um, sinta agora o lado direito sendo massageado. 2, o intestino, o pulmão direito. 3, o seu rim direito. 4, a glândula suprarrenal. 5, retorna ao centro inspirando. Exala devagar, abre os braços pela lateral, juntando as escápulas lá atrás. Junta a palma das mãos, entrelaça os dedos, afasta as mãos, o tronco inspira. E exala, desce. Contrai o abdômen. Respira. Um, respira. Dois, respira. Três, deixa sua mente recebendo um banho de prana, um banho de energia. Isso vai tranquilizar a sua mente, clarear a sua mente. Ainda na postura, faz mais uma inspiração. Quando exalar, deixa os seus braços descerem. Agora você vai dar um abraço nas suas pernas. Inspira, olha lá para frente. E exalando, usa a força dos braços para ajudar a diminuir a distância que existe entre a sua barriga e as suas coxas. Respira. Um, se puder, respiração Ujjayi. 2, perceba que o seu corpo vai se fechando como uma pinça mesmo. 3, dobrando o seu corpo como quem dobra uma folha de papel. 4, 5, ainda na postura, inspire. Quando soltar o ar, solte as suas pernas. E você vai subir o seu tronco abrindo os braços pela lateral. Inspira. Olha para suas mãos lá no alto. E quando solta o ar, toca a sua testa com os polegares. Toca o coração, inspira bem profundo, dando início à sequência de força. Exala, leva as mãos ao solo. Inspire, olhe para frente. Expire, leva os dois pés atrás. Devagar, desça em Chaturanga. Inspire em Urdhva Mukha, abre todo o peito. Expire em Adho Mukha. Leva o pé esquerdo lá atrás no alto, inspirando. Pisa com ele lá na frente, no meio das duas mãos e solta o ar. Inspira, olha para frente. Exala, encaixa o ombro esquerdo em cima do joelho esquerdo. Inspira, abre os braços. Olha para o solo. Alonga toda a perna direita que está lá atrás. Contrai o abdômen.
e sustenta nessa postura. Respira. Um, para deixar o corpo forte. Dois, aperta o umbigo para dentro. Três, respira. Quatro, cinco, começa a subir o seu tronco. Inspira. Leva suas mãos lá no alto, a pontinha do pé direito continua lá atrás. Aponta os polegares lá para trás. Respira. Um, abdômen contraído. Dois, respira. Três, alonga o joelho direito. Quatro, dobra o joelho esquerdo. Cinco, mais uma inspiração. Exalando, leva o joelho direito no solo. Inspira profundo mais uma vez. E expirando, igual quando a gente faz a postura do guerreiro 2, braço esquerdo para frente, direito lá para trás. Abre o peito, gira o tronco, respira. Dois, leva o umbigo lá para dentro. Três, respira. Quatro, cinco, inspirou. Exala, leva a palma da mão esquerda no chão, do lado de dentro do pé esquerdo. Tira o joelho direito do chão, inspirando. Solta o ar, apoia o pé direito no chão, lá atrás. E aí alonga o braço direito em cima da orelha direita. Gira a cabeça, olha dentro da mão direita. Respira na postura. Um, respira. Dobra bem o joelho esquerdo, vai te ajudar. Dois, respira. Três. Quatro, aperta o pé direito no chão. Cinco, aponta sua mão direita para o teto, inspirando. Alonga o joelho esquerdo, tira a mão esquerda do chão, trikonasana. Olha para a mão direita que está lá no alto. Quem está sustentando o corpo aqui é o tronco. Respira. Um, sinta os músculos do corpo ficando fortes. Dois, enquanto seu corpo alonga. Três, conecta a respiração. Quatro, sem pressa. Cinco, inspirou. Exala, a mão direita desce. Faz agora a postura do triângulo contorção. Vai girando o ombro esquerdo para o teto. Pode começar com a mão no quadril, se quiser. Você pode manter assim. Mas se puder, sobe a mão esquerda lá para o alto. E respira. Um, sustenta a postura. Dois, respira. Ivanize, sobe o braço. Três, respira. Quatro, cinco, na postura, inspire. E soltando o ar, a mão esquerda desce. Dobre o joelho esquerdo, pontinha do pé direito no chão lá atrás. Inspire e olhe para frente. Exala, leva o pé esquerdo lá atrás no alto e desce, em Chaturanga. Devolve o pé para o solo, inspire, abre o peito. Urdhva Mukha. Expire, Adho Mukha. Pé direito, lá atrás no alto. Inspirou. No meio das duas mãos, solta o ar. Inspire, olhe para frente. Exala, encaixa o ombro direito em cima do joelho direito. Alonga bem a perna esquerda e abre os braços. Respire. Um, olha para o chão, ao invés de olhar para frente. Dois, respire, leva o umbigo lá para dentro. Três, deixa o corpo ficar forte. Quatro, mais do que corpo físico. Cinco, começa a subir o seu tronco, como quando a gente faz a postura do guerreiro. Mas deixa a pontinha do pé esquerdo lá atrás. Eleva os braços. Abre bem o peito. Respira. Um, sem pressa. Dois. Três, dobra bem o joelho direito. Quatro. Cinco, fica na postura. E quando soltar o ar, desça com o joelho esquerdo para o solo. A gente faz uma torção com o tronco. Vira o braço esquerdo lá para trás, braço direito para frente. Gira a cabeça, olha para a mão direita. Respira. Um, vai percebendo a diferença de um lado para o outro do corpo. Dois, abre o peito, abre, abre, abre. Três, as escápulas ficam fortes. Quatro, cinco, ainda na postura, inspire.
Exala, leva a mão direita no solo, do lado de dentro do pé direito. Tira o joelho esquerdo do chão, apoia o pé esquerdo todo no solo. E aí cresce o braço esquerdo em cima da orelha esquerda. Gira a cabeça, olha dentro da palma da mão esquerda e respira profundo. Um, dobra bem o joelho direito. Dois. Três, deixa o braço esquerdo cair em cima da orelha. Isso. Quatro. Cinco, aponta a mão esquerda para o teto. Alonga o joelho direito, a mão direita sai do chão. Quem está sustentando o corpo aqui é o abdômen que está bem contraído. E você respira profundo. Um, respira. Dois, trikonasana, na postura do triângulo. Três, então começa a sequência, vai te enchendo de energia. Quatro. Cinco, inspirou. Exala, a mão esquerda desce. Começa colocando a mão direita no quadril para fazer a postura do triângulo, contorção. Aí você vai girando o ombro direito para o teto. Você pode sustentar assim. Quando você, se puder também, você sobe o braço direito. Um. Dois, aperta o abdômen. Três. Quatro. Isso. Cinco, inspirou. Exala, a mão direita desce, pontinha do pé esquerdo no chão lá atrás. Leva o pé direito lá atrás no alto, inspira grande. E exalando, desce em Chaturanga. Inspira, abre o peito em Urdhva Mukha. Exala, leva o quadril lá no alto em Adho Mukha e vamos ficar aqui na postura do cachorro mais um pouquinho. Contrai o abdômen, respira. Um, sinta o corpo alongando. Dois, o corpo esticando. Três, perceba a diferença de quando você entrou para a aula e agora. Quatro, corpo mais solto. Cinco, na próxima inspiração, caminha à frente com os dois pés. Alonga os joelhos. Exala, leva o queixo no peito. Fica na ponta dos pés inspirando. Exala, leva os calcanhares perto do chão. Ponta dos pés inspirando. Exala, calcanhares perto do chão. Ponta dos pés inspirando. Exala, calcanhares perto do chão. Última vez, ponta dos pés inspirando. Exala, flexiona os joelhos. Senta em cima dos calcanhares. Afasta um joelho do outro, sobe o tronco e traz as mãos unidas diante do peito. E se mantém em equilíbrio e concentração. Respira. Um, respira. Dois. Três. Quatro. Cinco. Inspirou. Solta o ar, aponta os dois joelhos para frente. Abre a perna esquerda para a lateral. Se precisar, coloca as mãos no chão, mas abre a perna esquerda e continua equilibrando. Respira. Um. Dois. Três. Quatro. Cinco. Atenção. Inspirou. Solta o ar, leva as mãos no chão. Gira a ponta do pé esquerdo lá para frente. Leva o joelho direito no chão e coloca o seu corpo inteiro em cima da perna esquerda. Leva a sua testa lá na direção do joelho. Pode continuar sentado em cima do calcanhar direito. Respira, alonga o joelho esquerdo. Um, isso. Dois, o corpo em cima da perna esquerda. Três, os dois ombros da mesma altura. Quatro, sinto o corpo alongando. Cinco, inspira, vem subindo. Tira o joelho direito do chão, vira ele para frente, traz o pé esquerdo. A gente vai fazer para o outro lado da mesma maneira. Perna direita abre, alinha a coluna, mão diante do peito, equilíbrio. Um, sinta todo o trabalho que você está fazendo no seu corpo emocional. Dois, na sua mente. Três. Quatro. Exercita a sua concentração.
5, inspirou. Exala. Gira o pé direito lá para fora. Leva o joelho esquerdo no chão. E coloca o seu corpo em cima da perna direita. Alonga. 1, estica o joelho direito todo. 2, leva a mão lá no pé se você puder. 3, se não puder, pode ser na perna também. 4. 5, inspira, retorna, tira o joelho esquerdo do chão. Aí a gente vai colocar os dois joelhos no solo, joelhos afastados à largura do quadril. Sobe o tronco e passa para os traços. Começa com a mão em cima da lombar, empurra o quadril lá para frente, gira os ombros para trás, para baixo. Se você conseguir, coloca as mãos nos calcanhares. Se não, sustenta as mãos em cima da lombar e respira. 1, deixa o peito abrir. 2, a cabeça ela pesa um pouquinho lá para trás. 3, respira. 4, respira. 5, traz o corpo de volta, bem devagar. Leva as mãos no solo. Entra um pouquinho em Balasana, alongando os dois braços lá para frente. E leva a testa no solo. Respira um pouquinho. 1, deixa sua lombar encaixando. 2, descendo o máximo que você puder. 3, 4, 5, as mãos do lado da cabeça. Eleva o tronco inspirando, cruza as pernas atrás do bumbum, leva o quadril no chão. Quando sentar, pode fazer a abdução do quadril. Afasta os dois pés o máximo que você puder. Puxa os glúteos para trás e para fora, de um lado e do outro. Passa com o seu braço esquerdo na frente do tronco, segura lá na coxa direita. Inspira, sobe a mão direita lá para o alto. E expirando, vai descendo com o ombro esquerdo lá na direção do joelho esquerdo e a mão direita lá na direção do pé esquerdo. Se não pegar o pé, pode ficar aqui em cima, como eu estou demonstrando. Respira profundo. Um, a cada exalação, aumenta a flexibilidade do corpo. 2, tensiona a pontinha dos dedos dos pés de ambas as pernas para o rosto. 3, tenta aprofundar mais um pouquinho. 4, 5, atenção. Tira a mão esquerda da onde ela está. Leva ela lá onde está a mão direita. Inspira bem profundo. Quando solta o ar, coloca o corpo inteiro em cima da perna esquerda. Tenta aprofundar. Respira. 1, tenta diminuir o espaço que existe entre a barriga e a coxa. 2, alongando o corpo, você vai tirando as tensões do corpo. 3, desbloqueando os canais energéticos. 4, liberando os kleshas, as dificuldades. 5, inspira, olha lá para o seu pé. Mão direita vem aqui, ó, deslizando, massageando a perna, até chegar na coxa direita, na coxa esquerda. Mão esquerda sobe, inspirando, e o ombro direito na direção do joelho direito, soltando o ar. Mão esquerda vai descendo lá na direção do pé direito. Se puder, pega o pé. Se não puder, não tem problema. Vai até onde dá para ir. Sente a diferença de um lado e do outro. 1, tenta aprofundar. 2, tenta aprofundar. 3, respira bem profundo. 4, tira as tensões do rosto. 5, ainda na postura, inspire. Solta o ar, a mão direita, solta a coxa esquerda. Vai lá onde está a mão esquerda. Inspira, olha lá para o seu pé. E expira, diminui o espaço entre a barriga e a coxa direita. E aprofunde. Um, desça o tanto quanto você puder. 2, sinta o corpo alongando. 3, a cada exalação, o corpo desce mais. 4, 5, inspira, olha para o seu pé. Exala.
Traz o corpo de volta. Junta a palma das mãos, entrelaça os dedos, coloca suas mãos no solo. Sobe lá para o alto. Abre o peito, sobe. Tensiona a pontinha dos dedos, os pés na direção do rosto. Sustenta. Um, leva o umbigo lá para dentro. Dois. Três. Quatro. Cinco, inspirou. Exala. Desfaz. Traz as mãos dentro dos joelhos. Puxe suas pernas de volta. E a partir daqui, nós vamos passar para a postura invertida. Você vai escolher uma das posturas invertidas para fazer 15 respirações. Quando finalizar a postura invertida, antes da postura do peixe, a gente vai fazer uma postura para o nosso abdômen. Você pode fazer o barco, 3 vezes com 5 respirações. Você pode fazer o remador, 15 vezes. Você pode fazer só o camelo. Camelo 2, né? Mais 15 movimentos. Então escolha primeiro a postura invertida, em seguida o abdômen que você for trabalhar. Se estiver no período menstrual, lembra que a invertida pode ser o Setubandhasana, onde o quadril sobe lá no alto e você conta 15 respirações. Pode começar. Vou repetir: invertida, abdômen e depois a postura do peixe. Isso. Eu estou instalando. Faz a postura invertida sem pressa. Quando você passar para a postura do abdômen, lembra que aqui não é musculação. O objetivo é trabalhar o terceiro chakra. Claro que a gente acaba ativando a musculatura, mas faz com consciência. Cada movimento, uma respiração, sem pressa, com tranquilidade. Agora a gente vai começar a treinar na próxima aula a volta. Voltar com o abdômen e com a lombar. Mas aí na próxima eu te lembro. Aí lembra, quando terminar o abdômen, você vai fazer a postura do peixe por 8 respirações e depois você vai começar a se ajustar para deitar em Shavasana. Se sentir necessidade de fazer uma torção, pode. Lembrando que hoje a gente já trabalhou a torção, né, lá no triângulo, mas sentir, né, principalmente para quem tem problema na lombar, e perceber que precisa, faz a torção. Thank you.
E quem for terminando a postura do peixe, então vai deitando em Shavasana, né? Deitando com a cabeça aqui para o meu lado e os pés lá para o fundo da sala. Então, estando em Shavasana, inspire, expanda o abdômen. E ao expirar, relaxe e solta o abdômen. E procure relaxar o corpo inteiro no solo. Esse corpo que a gente alongou, que a gente esticou, que a gente fortaleceu. Solta o peso do corpo no chão. E procure trabalhar um pouquinho a sua imaginação. Se visualize em uma manhã de sol nascente, em luz dourada, em um país distante, a Índia. Se visualize nessa manhã de sol nascente em uma aldeia indiana, em um templo, sentado em posição de meditação. Você sente a força dos peregrinos que fazem rituais no templo, observa os incensos, as lamparinas, ouvindo a música que flui dos acordes dos instrumentistas. Você observa os raios do sol nascente, iluminando a fumaça dos incensos, as luzes das lamparinas, sentindo brotar dentro de você um profundo sentimento de harmonia, de alegria, de felicidade, de iluminação e de espiritualidade. Relaxe. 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 Aos pouquinhos vá trazendo a sua atenção de volta. Inspire e expire profundo.
Movimente os dedos das mãos, os dedos dos pés. Gire a cabeça para um lado, para o outro lado. Traz a sua atenção de volta ao aqui e agora. Se alongue, se espreguice bem, vai se esticando completamente, como se você acordasse de um sono muito profundo. Coloque um sorriso suave no rosto. Vira o seu corpo de lado. Ajudando os braços, eleva o tronco, voltando para a postura sentada, coluna bem alinhada. Hoje, para finalizar a nossa prática, eu trouxe um texto que chama O Misterioso, que é um texto do Osho, do livro Osho Todos os Dias, 365 Meditações Diárias, da editora Verus. Ele fala o seguinte: escute o misterioso, não negue. Não diga precipitadamente que ele não existe. Todas as pessoas que caminharam na Terra de uma maneira consciente concordaram: o misterioso existe. O mundo não termina no visível. O invisível existe e é muito mais significativo porque é muito mais profundo. O visível é somente uma onda no invisível. O invisível é o oceano. Dessa maneira, quando algo estranho acontece, não o negue e não se feche a ele. Abra-se, deixe que ele entre. E todos os dias, há muitos e muitos momentos em que o misterioso bate na porta. Subitamente, um pássaro começa a cantar. Escute-o. E escute através do coração. Não comece a analisá-lo. Não comece a falar por dentro sobre ele, fique em silêncio. Deixe que ele penetre em você tão profundamente quanto possível. Não o impeça pelos seus pensamentos. Permita-lhe uma passagem absoluta. Sinta-o, não pense nele. Por ter encontrado uma rosa no começo da manhã, você pode se sentir diferente o dia inteiro. Se você viu o sol se erguendo pela manhã e foi arrebatado por ele, você pode se sentir totalmente diferente o dia inteiro. Se você viu os pássaros voando, esteve com eles por um momento, você se sentirá uma pessoa completamente nova. Sua vida começou a mudar. Essa é a maneira de você se tornar um buscador. Você precisa absorver a beleza da existência, a sua absoluta alegria, a sua esmagadora bênção. Antes da gente entoar o Chant Mantra, para a gente finalizar, hoje é o dia que a gente faz Ekadashi. Então, quem quiser seguir, vão sair da aula de yoga, vão tomar o café da manhã, depois vocês vão almoçar, e aí depois do almoço, jejum até amanhã de manhã. Amanhã acorda, água com limão, sal, água morninha, toma e faz bastante postura de torção até limpar o intestino. E aí depois disso, alimentação normal. Ok? Para sair as coisinhas daqui, não sei se vocês estão vendo, né, o alto índice de câncer de intestino que está aparecendo aí nas pessoas, né? E isso limpa o intestino, tira coisas grudadas daqui. Lembra que o intestino, segundo até o primeiro cérebro, né, tudo é ligado. Aqui tem uma ligação, até a ciência concorda que existe uma ligação entre a barriga e o que você pensa. Então, uma vez por mês a gente faz essa limpeza e aí no dia de hoje o jejum preparatório para limpeza, né? Então vamos finalizar a nossa prática. Inspire profundo.
Muito bem, eu espero que você tenha gostado dessa prática, que eu guiei para os meus alunos com todo carinho e fiz questão de gravar para compartilhar com vocês também. Está tendo alguma dificuldade nas aulas? Deixa aqui nos comentários para eu poder te ajudar. Eu sei que às vezes tem alunos novos, tem muita gente nova chegando aqui no YouTube, por isso que eu fico pedindo like de vocês, porque quando vocês dão um like, o YouTube mostra os nossos vídeos para mais pessoas e assim a Casa Shanti fica mais conhecida. Vocês viram que no final da aula eu conversei com os meus alunos antes do texto, né? Conversei com os meus alunos sobre o Ekadashi. Para você fazer o Ekadashi, você conta 11 dias após a lua cheia ou 11 dias após a lua nova. Então você conta esses 11 dias e aí você faz o Ekadashi conforme eu te expliquei. Lá na Casa Shanti, que é a minha escola de yoga online, tem um grupo de estudos, né? Tem uma área de grupo de estudos com muitas aulas teóricas e aí tem uma aula teórica inteira sobre a prática do jejum. Eu explico tudo sobre o jejum, explico como que faz o jejum, é tudo certinho, a alimentação que você introduz, a alimentação que você introduz depois, caso você queira, não esquece de entrar lá na área de membros e vai lá, Ekadashi, o jejum indiano, e vai lá para você aprender. O jejum ele traz muitos benefícios para a saúde e esse jejum ele é acompanhado dessa limpeza intestinal que a gente precisa fazer pelo menos uma vez por mês. Para quem não consegue ficar totalmente em jejum, a gente tem indicação de água, tem indicação de alguns sucos que você pode tomar e talvez até de algumas sopinhas também. Passa lá na área de membros, confere essa aula, que é uma aula bem especial. Pessoal, lembra que agora do dia 1º ao dia 15 nós vamos ter um evento totalmente online, gratuito aqui no YouTube, um desafio para futuros instrutores de yoga. Caso você queira enviar suas dúvidas, vai lá no Instagram da Escola Casa Shanti, que lá na nossa bio tem um link para você enviar as dúvidas. Nós vamos ter aulas, 10 aulas teóricas, 10 aulas práticas, e vai ser um conteúdo muito especial, um conteúdo que você não consegue encontrar no YouTube e nos outros canais aí. Eu vou estar oferecendo esse conteúdo de graça para você. O roteiro das aulas vai depender das perguntas que vocês enviarem. Então não deixa de ir lá no nosso Instagram e mandar essa perguntinha num forms que a gente tem lá. Tá bom? Obrigado pela sua presença, obrigado pelo seu like, obrigado por compartilhar sua energia comigo. Hoje, aqui em Búzios, ó, dia de jejum. Eu não sei que dia que você está assistindo essa aula aí, mas pega o calendário e já começa a contar. Lua nova, lua cheia, e assista a aula que eu tenho gravada sobre o jejum indiano. Obrigado pela sua presença. Nos vemos na próxima aula, ou então lá no Instagram, com muito conteúdo legal sobre yoga para você. Quer ser um instrutor ou se aprofundar no estudo do yoga? Eu tenho um desafio para você. Desafio de 20 aulas para futuros instrutores de yoga, de 1 a 15 de fevereiro. 10 aulas teóricas, sempre às 7 da noite, 10 aulas práticas, sempre às 6 da manhã. Durante as aulas teóricas, eu vou ensinar os aspectos fundamentais da instrução de yoga. E nas aulas práticas, além de conduzir uma prática, eu vou fazer as demonstrações e complementar o que foi ensinado na aula teórica. Como a dinâmica de perguntas e respostas, eu vou ensinar sobre anatomia, fisiologia, corpo energético, variações de posturas e tudo o que é necessário para saber, para dar aulas e orientar e ajudar os seus futuros alunos. No final do desafio, nós vamos montar uma prática completa e praticar juntos. O desafio é ao vivo, online e gratuito. Todos podem participar, não é necessário nenhum conhecimento prévio. Para se inscrever, é só clicar no botão Saiba Mais.